pita, né? A pita aparece no mapa. Teve esse dia que apareceu tudo, assim, era 3 ou 4, né? Mas apareceu em tudo assim, a região ali, tocar e tudo assim. Perigoso você se mexer muito. Porque aqui em Tóquio, na reportagem na televisão japonesa, eu vi esse dia lá, o pessoal de Tóquio tá todo um pouco prevenindo esse tocar de chumbo. É, isso é forte, né? Esse latinho de gás, tem um lá.